lavo, passo, limpo, cuido das crianças às vezes quando é preciso, faço tudo. Le travail non relogé, ça finit jamais. Parce que comme tu habites chez la personne, tu peux pas dire, je peux pas faire. Tu es obligé de faire. Eu sou solteira, nunca me casei. Eu vivi 18 anos mais um homem, mas eu não casei com ele, não. O que adianta eu me casar com uma pessoa só para ter um papel? Mas o suíço não vai querer ganhar o que a gente ganha, fazendo o trabalho que a gente faz. Que les gens, certains sont froids, peut-être c'est vrai. Você chega aqui, é um silêncio total. E lá no Brasil não, a gente fala alto. Ouais, les gens te regardent et font oh, mais qu'est-ce qu'il est bon, le petit. Ah, il est blond, ah, il a beaucoup de cheveux. Je oui, il a beaucoup de cheveux. Não de dinheiro, mas eu sou rica de felicidade. Eu tenho a certeza de que eu tenho Deus e que meus sonhos vão ser realizados. J'ai ma vie, ben, ma 37 ans, oui, ça vient de commencer maintenant. Vou tornar o pays, non. Pretende mais se casar. Não quer, não quer. E eu volto pro Brasil e acabou. Antes eu era uma menina que tava lá assistindo novela e vindo neve caindo, assim, tinha novelas que era gravada aqui, eu ficava, ai, se eu pudesse. E hoje eu tô aqui. Tchau.